Olha aí, gente boa do meu agrado. Eu tô aqui com Thales Vaqueiro, prata da casa, poeta, repentista, trabalhador aqui da região, filho do meu compadre Lúcio. Thales, tira uma coisinha aí pra nós aí, nessa pega de boi maravilhosa. Ei, a roa, na fazenda manda caru, viemos arrochar o gado. Na região de Monteiro, Paraíba é meu estado. Eu sou o Thales Vaqueiro, canto verso improvisado. Ei.